Cara, se eu. Se eu, Tiago, que trabalho fora do Atlético, que não tô ali no dia a dia trabalhando junto com os caras, eu tô extremamente aliviado. Eu fico pensando. Segundo. Fico pensando como deve estar o Cuca, fico pensando como devem estar os jogadores, fico pensando como deve estar o staff do Atlético, porque foi uma vitória. Não foi uma grande vitória, não, tá? Pra deixar isso claro, em questão de nível de atuação, mas foi uma vitória. Primeiro de tudo, muito necessária e segundo uma vitória para dar uma lavada por considerável na alma do Atlético que vinha de três derrotas que machucaram consideravelmente. E hoje a sensação era: a gente não podia perder de jeito nenhum. E a gente começa perdendo com oito minutos. Então ali o filme repetido passou na cabeça de todo mundo, tá? Eu acho que tinha alguns torcedores mais confiantes, alguns torcedores menos confiantes. Mas o filme de Danúbio, o filme de Ameliano, o filme até mesmo do jogo contra o Fortaleza, passou na cabeça do torcedor do Atlético que pensou: caralho, de novo? Mais uma vez, esse time, num jogo que era totalmente vencível, ele vai dar esse mole? E que bom que o Atlético conseguiu virar, que bom que o Atlético conseguiu esse respiro, que bom que o Atlético conseguiu. Esse resultado que traz um alívio muito grande para a sequência do Campeonato Brasileiro, onde a gente vai ter confrontos diretos, né? Querendo ou não, o Atlético tá na parte de cima da tabela e, querendo ou não, o Atlético pega Flamengo na Arena da Baixada e Botafogo no estádio Newton Santos. Então, vai ser uma sequência muito dura para o Atlético. Se viesse de mais uma derrota, eu, eu diria que o Atlético chegaria nessa sequência quase que, assim, derrotado. Mas a vitória traz confiança, a vitória traz credibilidade para que a gente possa competir nesse momento contra alguns dos principais adversários do campeonato brasileiro. E uma vitória que traz algumas possibilidades interessantes para a gente debater em relação a algumas opções e principalmente em relação à parte tática, que vocês sabem que é algo que a gente gosta. Eu gosto muito aqui. Vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal. E lembrando que a KTO, a melhor casa de apostas do Brasil, tá junto com o canal 3 Pontos. Então, se você ainda não foi lá na KTO, fez o seu cadastro, usa o código 3 pontos, 3 numeral pontos, tudo em maiúsculo e ganha ainda 20% de bônus para você se divertir. A Eurocopa está começando, tá? Eu já tenho meu, meus dois favoritos, assim. Eu acredito muito na seleção da Alemanha e eu acredito muito na seleção portuguesa. São os dois times assim que eu vou tentar fazer um dinheirinho, que eu vou tentar ganhar uma graninha e pode ter certeza que é, a gente vai trocando dicas ao longo das lives e tudo mais. Vamos falar sobre o início do jogo, porque eu acho que a gente precisa entender algumas intenções antes de analisar se o time foi bem ou se o time não foi bem. Quando o Atlético entra em campo com Fernandinho, Christian, Zappelli e Nicão. Eu me preocupava pouco em relação ao posicionamento que cada um ocuparia. Até porque eu acho que teve muita troca de posição. Em algum momento, Zappelli pelo lado, em outro momento, Christian pelo lado, em outro momento, esses dois entendiam quem, quem tinha que vir por dentro, o Nicão, que ficava mais fixo ali pela direita, o Fernandinho, em alguns momentos, mais na base da jogada, em outros momentos, tentava se aproximar para associar mais. Mas qual era a intenção com todos esses jogadores próximos? O próprio Cuca fala isso na coletiva. A partir do momento que você não tem o um jogador de aceleração, já que o Canóbio estava na seleção e o Coelho estava machucado, o Atlético queria ter um jogo de mais posse. O Atlético queria ter um jogo de mais controle. O Atlético queria ser mais protagonista. E olha, assim, eu sei que o Atlético tomou gol muito cedo, mas a primeira impressão era positiva. Um Atlético associando mais, um Atlético se encontrando mais, e um Atlético tentando deixar um recado que aquele jogo contra o Criciúma seria diferente de tudo que a gente estava vendo. Só que numa falha da defesa e, e, e assim. A gente precisa entender que a gente marca individual, tá? Ou seja, cada jogador é responsável por uma peça. O Thiago falha ao marcar o Éder, mas o Barreto era jogador ali do senhor Fernandinho. Mas acaba aparecendo livre, faz o gol e, e o que que gera no jogo? Um atlético que já ia encarar um ataque contra a defesa, ele psicologicamente toma uma porrada e o Criciúma se fecha ainda mais. O Criciúma não tinha mais obrigação de sair. Ou seja, era o Atlético tentando entrar na defesa do Criciúma mas o Criciúma tranquilão ali. O Atlético acho que teve até algum momento de instabilidade, voltou a jogar bem ali por volta dos 15, 14 minutos, e começou a criar algumas situações muito a partir do Bruno Zapelli que dá primeiro uma enfiada de bola interessantíssima para o Nicão, logo depois o Nicão chuta uma bola que passa perto e logo depois sai o gol numa construção interessante, onde você tem Fernandinho se aproximando do do, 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 do Christian e a bola acaba sobrando para o Zappelli, aquele lado esquerdo ficava mais fácil para a gente ver essas associações e o Zapelli encontra o Mastriani, o e faz o que sabe fazer de melhor, que são os gols e, e, e naquele momento era um alívio porque quanto mais o Atlético demorasse a empatar o jogo, mas aquela pressão que já existia ela ia acabar ficando maior, ficando maior, ficando maior, ficando maior, e o Atlético consegue empatar ali. E não que a partir do gol o Atlético começa a massacrar, o Atlético começa a criar situações uma atrás da outra. Muito pelo contrário, eu acho que o pior momento do jogo do Atlético foi a reta final do primeiro tempo, porque o Criciúma reage bem ao gol. O Criciúma começa a ficar mais com a bola, o Criciúma começa a agredir a gente em algumas transições, até porque o Eric não fazia uma boa partida e era esse cara responsável por uma parte mais defensiva do meio campo. Você tinha o meio campo com Christian Zappelli, Fernandinho e Nicão, muito ofensivo. Então o, o, o Criciúma encontrava espaço nessas transições, o Atlético em linha alta com uma defesa lenta, isso acabava oportunizando o Criciúma nessas boas Transições. Beleza, o primeiro tempo acaba, uma sensação muito grande de preocupação. O técnico Cuca muda e o técnico Cuca faz uma mudança que eu acho muito corajosa. Madison por Léo Godoy, mas uma partida burocrática do Léo Godoy. Eu acho que a gente está começando a, ou eu pelo menos estou começando a enxergar o Léo Godoy mais como um problema do que como uma solução e isso me deixa muito chateado porque eu apostava muito na contratação do Léo Godoy e, e, e eu sinto que Difícil a adaptação, mas beleza. A, a substituição corajosa é a saída do, do Bruno Zappelli, que era o cara que criava as principais chances do Atlético, para a entrada do Tommy Coelho. O que, que aconteceu? Christian ficou mais como esse meio central, o Nicão direita, é, Coelho esquerda. E você tinha, em muitos momentos, o Nicão fazendo movimento para dentro para o Madison ser esse jogador de amplitude pelo outro lado. Então o Atlético... Construía mais ou menos com, com três, os que seguravam um pouquinho mais, Coelho muito aberto por um lado, Madison muito aberto pelo outro, Eric, Fernandinho, Christian e Cam por dentro, mais treino e mais à frente. O jogo estava aberto, o jogo estava legal no início do segundo tempo, o Atlético tentando pressionar, tentando morder em cima, uma postura bem parecida com o que teve no início do primeiro tempo, e aí entra novamente o brilho de uma dupla que eu sempre falei que merecia muito espaço. Se no primeiro gol o Bruno Zapelli dá assistência para pro o no segundo gol você tem o Christian achando um passe incrível para o Madison. Madison bota aquela bola para dentro na jogada mais tradicional que ele tem. A gente fica falando muito que o Atlético não tem padrão de jogo, esse padrão é o padrão mais claro. E, e logo depois é, o Mastriani faz o seu segundo gol e, e tudo ali parecia mudar. O jogo parecia mudar, porque era o respiro do Atlético. O Atlético seguia no começo do segundo tempo já dar uma resposta muito legal. O que que a gente tinha do jogo a partir de então? Um Criciúma muito destemido, sem preocupação de jogar. Um Criciúma muito destemido, sem preocupação de encarar o Atlético. Criando algumas situações, principalmente a partir da entrada da área do Atlético, porque, volto a dizer, o Eric não teve um bom jogo e, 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 e na marcação individual o Criciúma conseguia manipular nossa marcação. E você tinha um Atlético tentando aproveitar agora as transições. Porque o Atlético, se num primeiro momento teve um jogo mais posicional, agora voltava a ter um jogo de transição muito forte. E era bola no coelho, correria, bola no coelho, correria, bola no coelho, correria. E nessa bola no coelho, correria, o coelho que entrou muito bem, primeiro, bota uma bola para uma estranha que quase faz o head trick. Segundo, bota uma bola na trap. E terceiro, depois de uma pressão bem executada ali já no momento final, faz o gol. Acho que a entrada do Coelho foi muito interessante. Não acho que o Bruno Zapelli tenha feito um primeiro tempo tenebroso, perdeu muitas bolas, é realmente relevante você tentar entender por que um jogador técnico como o Zapelli perde 17 bolas em 45 minutos. Não acho que numa balança de atuação do Zapelli o que ele construiu tenha sido é menor do que ele acabou não aproveitando. Mas beleza, o Coelho entrou muito bem, faz o 3x1, dá aquele respiro, daquela tranquilidade. O Atlético até sofre um chute de longe ou outro, mas consegue a vitória. Acho que foi um jogo muito interessante nessa transição de modelo de jogo. Em algum momento, o jogo mais posicional, tendo mais a bola, aproveitando mais as, é, o espaço no campo do adversário. Em outro momento, baixando a linha, atraindo o adversário. Para atacar espaço, o que eu acredito que vai ser o, o cenário para gente enfrentar o Flamengo, o cenário para gente jogar um dos jogos mais difíceis do Campeonato Brasileiro. Então, acho que foi um jogo interessante taticamente, um jogo de alguns sustos, um jogo que é importante pensando na recuperação, mas longe de ser o um nível que eu acredito que o Atlético tenha que desempenhar, longe de ser o um nível que eu acredito que o Atlético possa desempenhar. Acho que o Atlético ainda pode jogar um futebol muito melhor. De cabeça fria, acho que deu para abordar tudo. Ah, destacar alguns pontos. Gostei da entrada do Filipinho, achei que protegeu melhor o setor do que o Eric. Gostei da entrada do Caíque, uma tentativa certa outra errada. Tudo certo. Precisava entrar, precisava ter esse gostinho e, e, e eu acho que esse moleque pode ser bem utilizado ali. Eu acho que esse moleque, ele, ele mostrou em pouco tempo um, um, um lado garoto, um lado moleque muito, muito, muito interessante. Muito interessante mesmo. Importantíssimos dois gols do Maestriani, que eu acho que pô, podem mudar a história do Maestriani. Com a camisa do Atlético, o jogador que até agora ficou mais no banco do que titular, mas tecnicamente está muito óbvio que merece é, essa oportunidade como titular, porque é um jogador que evita que o Atlético sofra o que sofreu nos últimos jogos, nas derrotas do doidas, que foi criar e não converter. Sinto que o Maestrano tem total condição de converter as chances que naturalmente o Atlético vai criar, um atacante muito mais perigoso que o Pablo. Um alívio gigante pelo gol do Coelho, cara. Assim, uma felicidade pessoal de um jogador que a gente sente que trabalha muito, uma felicidade pessoal de um jogador que a gente sente que se dedica muito e mostrou que tá muito com a cabeça no Atlético. Se cobram dedicação, se cobram pô, comprometimento com a camisa, se cobram capacidade de, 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 de vestir a camisa do Atlético com, com, com orgulho. O, o Thomas Coelho fez isso da melhor maneira possível. E acho que é isso, rapaziada. Agora é. Trabalhar para enfrentar o Flamengo. Um jogo completamente diferente, um jogo muito mais difícil, um jogo que o Atlético vai ter que ser extremamente maduro. Valeu, pessoal. Tamo junto. É nóis.